pessoal, hoje a correria é ir novamente no Itamaraty. Eu vou lá pra gente carimbar nosso documento. É o documento que eu tô precisando da migração lá da Bolívia, tá? Vou pegar o metrô aqui, não sei o nome da estação. Na estação central aqui do Rio de Janeiro, tá? Vamos lá, vou mostrando pra vocês aí nossa correria. Gente, eu tô aqui no Itamaraty, eu vim aqui no Ministério do Exterior, já resolvi dar um pepino, viu? Lá na Bolívia falaram que eu tinha que legalizar o documento aqui, eu vim aqui e não tinha nada. Mas olha, tô aqui impressionado com isso aqui, dá uma olhada nisso aqui, muito bonito esse lugar. Olha essa porta, isso aqui, essas portas aqui, ó. Olha, vou deixar aqui umas imagens pra vocês. E tem o quê? 2, 4, 5 metros de altura? Tem muita coisa isso aqui, muito bonito isso aqui. É Itamaraty, no Rio de Janeiro, tá? Pessoal, acabei de sair do Itamaraty. Olha, aqui fora o prédio, muito bonito. Tá deteriorado, eles estão reformando. Mas lá dentro é muito lindo, viu, o prédio? Muito bonito mesmo. Aqui no Rio tem vários prédios bacanas aqui para você conhecer. Ah, eu sempre passei muito rápido aqui no Rio de Janeiro. Vim resolver problema de documento. Tá? E aproveito aqui filmar para vocês aí esses lugares bonitos aqui do Rio de Janeiro. Tá bom? Vamos lá! Gente, esse aí é o VLT, tá? Aqui do Rio de Janeiro, ó. Negóciozinho muito bom. Daqui você pega o VLT, você pode ir em vários pontos aqui da cidade. Você pode ir na rodoviária, no Aquarrio, onde tem o aquário aqui do Rio de Janeiro. E o VLT também vai ao aeroporto, tá? Negocinho muito bom que fizeram aqui no Rio. Vamos lá, continua andando aqui pelo Rio de Janeiro. Gente, esse prédio enorme aqui atrás. Isso aqui é o Ministério do Exército, tá? Ó, esse prédio enorme aí atrás é o Ministério do Exército. É muito bonito. Eu não filmei de perto porque os guardinhas ali é aquela coisa, né? E esse trem aqui atrás, ó, é o VLT, tá? Cortando aí o Rio de Janeiro. Olha um negocinho legal que tem aqui no Rio. São essas estações de bicicleta, tá? Eu vi em vários pontos, o pessoal usando bastante. Você baixa um aplicativo, você paga o aluguel da bicicleta pelo aplicativo mesmo, ou pode pagar, se não me engano, no Itaú, né? No Banco Itaú. Mas certo é que você vai, libera a bicicleta aqui, dá um número aqui aonde está grudada a bicicleta, ele libera, você pega a bicicleta e usa a bicicleta. Bom, a gente está chegando ao destino, que é aqui o prédio onde... É o prédio onde tem o escritório dele, tá bom? Espero que você tenha gostado um pouco da caminhada. Vamos lá, eu vou entrar aqui no prédio pra gente resolver aqui as situações aqui sobre as literaturas. Bom, um abraço pra vocês, continuando por nós, vamos lá!